Fala pessoal, aqui quem fala é o Bruno e hoje estou trazendo um vídeo bem legal para vocês, um vídeo informativo, né? Não sei se vocês já repararam aí que muitos jogos novos, né? Não todos, mas alguns jogos novos não estão instalando mais. Além dele não ser compatível ali na Google Play, né? Mas aí você pode baixar ali no APK Pure, mas aí você baixa ele, vai tentar instalar e ele fala que o aplicativo, né, não é compatível com o seu aparelho. Isso está acontecendo frequentemente, muito, e com aparelhos até novos, entendeu? Que nem eu tenho o Moto G5S aqui e acontece direto. Eu vi gente com o Moto Z2 Play ou outros aparelhos que não estão instalando os jogos. Eu vou mostrar para vocês aqui. Eu vou entrar aqui no Explore, eu vou entrar aqui e tenho uns aplicativos aqui, ó. Tem o Ark e o de baixo aqui é o Life is Strange. São dois jogos atuais, novos, que não instalam. E o outro é um jogo, um aplicativo normal que eu vou mostrar que instala normalmente. Por exemplo, eu vou entrar no Ark Survival aqui. Até aqui tudo bem, ó. Até aí tudo bem, ele vai normalmente. Mas se você aperta para instalar, olha o que ele vai falar aqui, ó. Tá tentando instalar. Olha lá, o aplicativo não foi instalado. Esse aplicativo não é compatível com o seu smartphone. Você viu? Eu vou mostrar outro também, ó. Esse daqui, que é o Life is Strange, é um jogo que teoricamente teria que instalar e funcionar, mas não instala e não funciona. E vou falar por que está acontecendo muito disso aí. Vocês vão ficar aí, tá vendo? Mesma coisa, o aplicativo não foi instalado, esse aplicativo não é compatível com o seu smartphone. E por que está acontecendo isso? Porque esses jogos, eles são 64 bits, entendeu? E meu aparelho é 32 bits, mas é um aparelho novo. E eu vi muita gente com aparelhos novos também reclamando: ah, o meu não tem. Porque muitos jogos agora estão saindo 64 bits só. Quando ele tem 64 bits de 32, tudo bem. Eles instalam normalmente e vão funcionar normalmente. Pode até ficar travando, mas geralmente ele funciona. Se eles continuar com essa. Vamos falar que eles começam a lançar agora só 64 bits, eu acho que 95%, 90% dos aparelhos não vai rodar mais nada, entendeu? Principalmente jogos. Esses dois são só dois exemplos que eu achei, porque tem muito mais jogos aí que tá com esse problema de um jogo não instalar. E fora que tem outra coisa também, que é a API Vulkan, que é outra coisa que se o aparelho não tiver também não funciona, entendeu? Isso é muito chato. São duas tecnologias novas que era para ter na maioria dos aparelhos e não tem. A gente fica indignado. Eu paguei mó caro esse celular aqui e ele não tem, não é 64 bits, entendeu? Eu vi outros aí, celulares bons, que o pessoal pagou caro. Você deixa aí nos comentários qual é o seu aparelho e se o seu funcionou esses dois jogos aqui ou não, ou se o seu é 64 bits. Eu acho que hoje em dia, nós estamos em 2018, a maioria do celular que fosse lançado, de 2017, 2016 para cá, ele teria que ser 64 bits e 32 bits simples, entendeu? Ou então as empresas têm que lançar os jogos dos dois jeitos, senão a gente está lascado. Porque, por exemplo, esse daqui, ele pede 2 GB de RAM e pede. 2 GB de RAM que ele pede para instalar ali, um processadorzinho legalzinho, mas o que mata é que ele pede que seja 64 bits. Sem 64 bits não instala. Ele vai sempre falar isso aqui, não é compatível. Agora, não sei se é o sistema que a gente está usando que. Às vezes o aparelho é 64, mas o sistema que está aqui não é, mas eu acho que não é o caso. É o aparelho que não é 64 bits, ele é 32 bits, tá vendo? Não instala, não adianta. Se eu pegar outro, ó, esse aqui, ó, normal, vou apertar instalar, eu já tenho instalado, vou instalar de novo, sem problema nenhum, porque ele é 32 bits. Então, se você tá tentando instalar algum jogo aí e não está instalando, provavelmente é isso, tá vendo? Instalou normalmente, ó. Então, se você está tentando instalar algum jogo aí e não está instalando, pode ter certeza que seu aparelho é 32 bits e o aplicativo é 64 bits. Ou então pode ser que seja a API Vulkan, mas acho que a API Vulkan deixa instalar. Ela só não vai funcionar na hora, entendeu? Esse é muito chato, né? Eu fiz mais esse vídeo para desabafar e explicar para vocês por que que não está instalando, entendeu? Por enquanto não tem o que fazer. Ou os aplicativos aqui vão ter que. Vou falar que futuramente o Arc coloque 32 bits, né? Ou qualquer outra coisa. E esse aqui também. Mas se seguir nessa linha aí que eles estão fazendo, que todos os jogos estão novos estão saindo 64 bits, né, vai ser sem chance. Eu sei que eu já peguei outros jogos também, vai tentar instalar e não instala. Porque antes era o seguinte, o jogo era incompatível na Google Play lá, ele é grátis, né? Tá lá incompatível na Google Play, mas se você vai em outras lojas, APK Pure ou qualquer outra loja, baixa e instala, ele instalava normalmente e funcionava até bem, normalmente. Mas agora se for nessa linha aí de 64 bits, não tem o que fazer, entendeu? Então tem o que fazer, tem que esperar eles
lançar a versão 32-bits, beleza, pessoal? Então esse foi um vídeo que eu queria fazer pra vocês aí, pra vocês saberem, né, por que não tá instalando, porque muita gente às vezes vai tentar instalar e não consegue e fica, ah, no meu não instala. Quando não instala é por isso, porque é incompatível com o seu sistema, porque ele é 64-bits, né, o aplicativo, e o seu aparelho é 32. Se o seu aparelho for 64-bits, vai instalar. Se vai funcionar ou não, aí é outros 500, entendeu? Mas instalar ele vai instalar, beleza, pessoal? Então, se você gostou desse vídeo, compartilhe e deixe um like. Se você for novo no canal, inscreva-se e ative o sininho, né? Se você já é inscrito antigo aí, de 2, 3 anos, compartilhe e deixe o like aí, que ajuda muito, beleza, pessoal? E um abraço para todos e falou e até o próximo vídeo. Então, fui!